Olá, vamos conferir a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho. O sol predomina nesta terça-feira e as temperaturas ficam mais elevadas devido à atuação de uma massa de ar quente no estado, que deixa o tempo mais seco e a umidade do ar mais baixa. Conforme a Climatempo, não chove. Vamos ver? Em Erechim, a mínima será de 12 graus e a máxima de 26. A umidade do ar ficará em torno de 29% e não chove. Em Quatro Irmãos, a mínima será de 13 graus e a máxima de 27. E em Mariano Moro, a mínima será de 16 graus e a máxima de 29. Mais informações e outros detalhes sobre a previsão do tempo, você confere ao longo da nossa programação.